Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer essa intro aí de um canal chamado Gracunicórnio. Eu acabei de fazer ela agora há pouco e se vocês curtirem, comenta, dá like aí. E se você for um hater, não tem problema, chama outro hater e pode fazer de tudo no meu canal. Então, foi isso daí, então vê aí a intro que eu fiz pro canal Gracunicórnio. Gente, essa intro que eu fiz pro canal Gracunicórnio, eu usei as fotos do canal Gracunicórnio e peguei três fotos do espinossauro que eu tinha guardado quando eu estava guardado quando eu estava fazendo os TikToks, que eu também tenho um TikTok. Então, um dia eu vou gravar e aí vocês começam a entrar lá no perfil do TikTok e começar a me seguir. Então eu vou mostrar mais uma vez a intro do canal Gracunicórnio. Gente, se vocês curtirem essa intro, manda sugestões lá no, nos comentários. Então eu vou colocar a última vez a intro do canal Gracunicórnio para encerrar o vídeo. Então, gente, foi isso daí. Espero que vocês tenham gostado. E quem gostou, comenta, dá like e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Até a próxima aí. Fui!